am I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos a mais uma das nossas corridas malucas com os arrombados. Fala, Alan. Fala galera, beleza? E aí, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? É cabeça de peru. Fala, excelência. Fala, pessoal, beleza? Estamos com a corrida da DLC que é por Terras Selvagens com The Liberator. E bora lá. Bora. Bora. Então, bora lá, galera. É uma corrida de ponto a ponto de 3 km. Imagina que loucura que não vai ser com esse caminhãozão, né? Agora eu quero ver alguém rodar alguém aqui nessa porra aqui, mano. Nossa, é. Que doideira, velho. Que carro que vocês vão? Eu vou com carbonizário, idiota. É, mano, sabe em Famous, é? Nossa. Aí sim, hein? Nossa, o carro nem aparece na tela direito. Que ramado, foca! É, mano. É, mano, manda. Vamos lá. Pega o Burst, mano. Não peguei. Peguei você... o Burst, mano. Ah, filho. O cara não pega o... Ah, não é bizu pegar o Burst, velho. Não é bizu. Olha que doideira, velho. Que os arrombados que não pegam nem rodado. Ah, vai se fudeu. É, mano, já me rodaram de começo. Ah, fuck, mano. Aqui não é rodar, aqui é capotar, velho. Nossa. É. Nossa senhora. Porrão na bunda. Eu senti na bundinha aqui. É, velho. Nossa, velho, isso aqui é doideira, hein. Vamos, pá. É doideira. Uma casa lá, mano. Fazer um caminhãozinho. É, fazer um caminhãozinho. É, mano, bora fazer um panto. Ah. É, mano. Fazer um blazer. Que piada mais infamous, ah. Essa foi infame. É, mano, vamos fazer um adder, ah. Dá dinheiro. Dá dinheiro. Pelo menos esse sai fácil, né? Essa balãozão. Fazendo torno que eu compro, cara. Nossa. Você não é funk, mas é ostentação, mano. É, mano. Ostentação. Destructor, mano. Destructor. É, mano. Destructor. Só é. Destructrator. É, porque arrombado. É um carro que destrói até o trator, mano. Só que é off-road mesmo, hein? É. Nossa, minha vingança será... Maligna. Terrível, cara. Oh, yeah. Vingança contra quem? Contra mim? Aham. Ô, louco, mano. Tava no vácuo ali. Mano, tava no vácuo, é. Ele tava na tua inspiração, mano. Inspiração, é? É, mano, ah, ele tava até falando merda. Eu rodei de propósito pra você passar, porque senão você vai ficar bravo aí, ó. Vai querer explodir tudo. Mike cometeu suicídio, what the fuck? Assim, explodiu, mano. Ah, fecha que você deu um tiro na cabeça, velho. É, mano, é igual o pintinho que não tem cu, foi peidar, explodiu, ó. Nossa. What the fuck, velho, essa descida aqui? Aí que o Mike morreu, hein? Ih, nossa. Foi bem aí que eu morri, mano. Ih, nossa. What the fuck? Aqui tem que tomar cuidado pra não bater o tanque. O tanque? O tanque de gasolina. Tô descendo um Nike habitolo aqui, sério mesmo. Não. Oh, meu Deus. Caiu o Beckman, tá aí? Ei, tô pensando, vai aqui, ó. Não, bate em mim não, filha da puta. Oi, vai, ah, vai. Não me joga, arrombado. Ah, velho. Caí, tomando meu. Você explodiu? Vem cair, mano. O cara me jogou. Esse Mike, esse era um arrombado, cara. Eu tô aqui de boca. Foi você que me jogou, velho. Ah, cala tua boca, seu bosta. Nossa, o cara não aceita, mano. Tá, mano, vamos fazer um caminhãozinho aqui então, vai. É, mano, vamos fazer um Zentorno pra ganhar dinheiro do Sam. É, mano. Zentorno, mano. Ô, Sam, você quer ostentação? Tá, qual que é a sensação de dirigir um carro que você não tem, hein? Nossa. Esse aqui? É. Esse aqui é um lixo, cara. Aí, mano.
Eu gosto de conforto, de estabilidade. Não gosto disso. Pra ficar. É, mano, negócio. Pulando bumbum aí, cara. O camarim te dá status. Ah. É, status. Negócio de conforto nos braços de outro macho, mano. Aff. Nossa, que. É você, cara, que quer fazer zentono com o carro. É, mas é dinheiro, mano. Aff. É. É, mano, faz um carro. Nossa, mano, eu até parei o carro agora. Pensei que não ia passar debaixo da ponte, não, velho. Eu também achei que não ia passar. Terminei. Boa, boa corrida, hein. Boa. Gostei. Massa, hein. É o Rob Esponja. Filha da mãe. É, mano, Rob Esponja. Se fosse com os entornos, você ganhava, você acha? Se preocupa. Sim. Você é desconfortável, fica pulando bunda aí, cara. É, fica pulando a bunda, mano, credo. Fica batendo atrás da bunda. Esse aí quem gosta é você, hein, maluco. É, mano, é. É você, maluco. Bom, galera, então é isso aí, vou ficando por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa aí o seu like favorito. Falou um tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Falou um tchau aí, Mike. Falou, pessoal, até mais. Falou um tchau aí, NC. Ou quer dizer, Sam. Falou, galera, até a próxima. Olha, é. NC, é. O rei do NC aí, rei do camarote aí, ó. É, mano, quando eu ganho um, eu tenho que zoar os outros, né? Então é isso aí, galera. Valeu e fui. Falou. É isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui. Vou pedir pra você deixar seu like se você gostou do vídeo. Se inscrever no canal se você não tá inscrito. Não se esqueça de curtir minha página no Facebook, @SiriusSamBR, e me seguir no Twitter, @SiriusSamBR. A gente se vê na próxima. Valeu, falou, abraço do Sirius Sam. Sam, I am.